Dia 16 de julho, sabadão, a partir das 17 horas, vai rolar Baile da Antiga, da Pavuna, com a equipe Espião e o Cacarecão Invocado, comemorando o aniversário do amigo Playboy. E mais, DJ Naldos, DJ Paulinho Cabeção, DJ 44, DJ Gunmaster Matarazzo, MC Dinei e Silvinho da Pavuna. Baile da Antiga, da Pavuna. Dia 16 de julho, sabadão, às 17 horas, na Praça Sargento Fábio Pavani, na Rua Mercúrio, sem número, em frente ao posto de saúde da Pavuna. Essa você não pode perder.